Bom dia, boa tarde ou boa noite. Esse aqui foi o acampamento, ó. Barraca tá aqui, moto ficou aqui dentro. E aqui é o tipo um loteamento, não sei o que que é isso aqui. Ó, a cidade tá aqui, por isso que eu não queria vir pra cá com a luz acesa e denunciar onde é que eu tava acampando. E é isso aí. Esse foi o acampamento dessa noite. Tranquilo, protegido do vento, vento forte durante toda a noite. Mas foi uma noite muito boa. Ninguém veio incomodar, isso aqui não é uma construção, é uma coisa que já foi feita e já tá começando a desmoronar, já tá telhas aí, ó, coisas quebrando aqui. Só que não tem sinais de lixo, não tem sinais de merda, qualquer coisa. A única merda é isso aqui, ó. Tamanho da pingadeira aí, ó. A vovó tá perdendo um óleo bom. Acho que nem precisa mais trocar óleo, é só ir completando. Mas eu não vou mexer nisso até chegar em casa. Eu vou cuidar do óleo bastante para não baixar. Manter ele sempre acima do nível máximo ali. E quando eu chegar em casa eu resolvo, porque vai ter que tirar a tampa do magneto para trocar o retentor do virabrequim. E aquele parafuso ali tá com problema. Então pode ser que eu tire, daí termine de espanar de vez, que não dê mais aperto. Aí tem que desmontar o motor para trocar a ponta do virabrequim. E isso não é interessante agora. O interessante agora é chegar em casa. Por mais que vá gastando óleo, que vá pingando, mas vou cuidando. A cada 100, 200 km eu dou uma parada, confiro o nível e vamos tocando assim. Então deixamos aqui o nosso lugarzinho. Aí, ó. Agora vamos até Comodoro Rivadavia, ver se compra aquela pecinha que tá faltando ali pra coroa da corrente. E ver se faça o seguro carta verde lá também. Que aqui nessa cidade não sei se vai ter. Pensa numa noite boa. Deu pra descansar legal. Bem protegido do vento, o vento aqui bate nessa direção. E era bem a parede maior que tinha ali. De volta na estrada então. 9h30 da manhã, passei ali no mercado, já comprei algumas coisinhas que precisava pro café da manhã dos próximos dias. Agora a ideia é chegar em Comodoro Rivadavia, tentar trocar aquela bucha da coroa, comprar umas lâmpadas dessas de painel aqui assim, que é aquela. Uma lâmpadazinha pingo, que como eu estou usando elas no farol ali, e ela acaba trepidando e queima com facilidade. Então comprar umas 10 aí, já levar de reserva. Comprar 1 litro de óleo também, porque fui verificar o nível agora de manhã e já tá baixo. Andei 255 km ontem, o nível estava acima do nível e o óleo tá vazando bonito, então tem que estar que no máximo 200 km, tem que conferir o óleo completa acima do nível máximo e para conferir a cada 200 km. Então não preciso mais trocar o óleo até chegar em casa, porque daqui lá acho que vai uns 3, 4 litros de óleo se bobear do jeito que tá indo o óleo ali. E essa daqui é a Ruta Nacional 26. Ela passa por Sarmiento e termina em Comodoro Rivadavia. Paisagem bonita aqui, ó. E ali tem uma mina de alguma coisa naquele barranco. Uma mina pra dentro lá. Tem uma amontoada de terra que era de dentro do barranco. E aqui é um campo de exploração de petróleo. Ou gás, não sei. É muitas bombas aí, ó. Não sei como é que chama isso, mas ele bombeia o petróleo que está debaixo da terra para cima, na verdade. O importante é que tem bastante aí. É, tem mais de 100 dessas aí. Olha só. Uma manada, um rebanho, não sei, de guanaco ali. Aqui até que está tendo mais guanaco do que lá para trás. Pô, aqui o negócio do petróleo é forte. Bastante extração, bastante
indústria de refino e processamento. Deve rolar uma grana preta aqui. No horizonte já é possível ver o mar ali, ó. Chegando em Comodoro Rivadavia. Aquele lá é o Oceano Atlântico. Chegando ali, eu sigo pela Ruta 3 até perto de Buenos Aires. Fazer uma visita numa cidade que foi inundada por um lago de água salgada lá. E depois seguimos direto para o Brasil. Chegamos então no entroncamento com a Ruta 3. Agora aqui pegamos sentido norte e vamos andar nela por alguns dias, uns 2, 3 talvez. Agora vamos ver se eu consegui aquela peça. Também já achei aqui onde fazer o seguro. Bom, pelo menos é uma seguradora, né? Já fiz com ela uma vez. Seguros Rivadavia. Fazer o carta verde meu que venceu no dia 24 e agora já é dia 27. Então conseguimos aqui as borrachinhas, vou trocar hoje à noite no camping. Uma câmara reserva, já que aquela vez que a minha furou e acabou o Murat usando. O óleo para colocar porque tá vazando. Todo bien. Bien. ¿Y cómo viene la máquina? Muy bien. Te cruzamos de Sarmiento a Comodoro en la ruta. Es posible. Sí. Buenísimo. Y aquí las porcas para colocar ali que saiu do amortecedor. Então, bora trocar isso aqui e vamos para a estrada. Resumo da ópera da corrida atrás de seguro. Não consegui fazer seguro aqui em Rivadavia. Essa daqui é La Segunda, não faz. A Seguros Rivadavia também não faz. E daí que eu tive que fazer? Optei ou corri pelos meus contatos lá no Brasil que conseguiram fazer pra mim lá na numa seguradora de Foz do Iguaçu e me mandaram por PDF. Então agora estou legal de novo para rodar por aí. 2 horas e 49 da tarde. Vou ver se acho alguma coisa para comer e daí bora para a estrada, ver até onde a gente consegue andar hoje. Então deixamos agora a Comodoro Rivadavia. São 3 horas e 40 da tarde. Temos aí umas 3 horas para poder rodar, o que vai me dar uns 150 km, mais ou menos. Mais os 155 que eu fiz hoje, 300 km. A minha média era para ser de 400, ficou 100 hoje para fazer. E eu já tinha devendo 155 ontem. Então tem que tirar esse atraso outro dia. Mas agora daqui pra frente não tem mais parada, é só abastecer e andar. Já tem as peças, já tem o seguro, já tem o óleo. Aquilo lá é sal para colocar na estrada nos dias de neve. E aqui é o Pampa Salamanca, Buenos Aires, 1700 quilômetros ainda. E a paisagem aqui não vai mudar muito disso até lá. É tudo esses deserto e nada mais. E sempre que tiver alguma coisinha diferente eu vou gravando, mas no mais vai ser sempre assim, ó. O que vocês não, que eu não mostrei é porque era igual isso aqui. Cheguei aqui nesse posto YPF e me falaram que eu poderia montar minha barraca aqui atrás. Então,
Por aí. Agora só temos que ver um lugar que seja menos ventoso. Então tá montado o acampamento aqui mesmo, atrás do posto. Esse matinho aqui dá uma proteção muito sem vergonha, assim, não é muito bom, mas deu para estaquear bem aqui, o chão aqui é barro, pelo menos. Então se ventar, ela vai aguentar. O vento vem de lá para cá, então coloquei a traseira aqui, e daí o vento pega esse desenho aqui, ó. Daí faz menos força na barraca. A moto vai ficar por aqui mesmo. Agora eu vou ali ver se tem uma internet pra gente usar. Talvez até comer um sanduíche ali, alguma coisa assim. E talvez até um banho. E ainda rolando uma pizza. 26 reais aqui no posto. Como metade agora, metade amanhã no café da manhã. Então por hoje é só, pessoal. Se curtiu, já deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo.